Olá, meu povo, tudo bom? Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos aqui ao Cartas da Listra, mais um vídeo, um tema no nosso canal. E como vocês já viram aí no título, né? Quem a gente vai estar olhando hoje? Rodolfo, tá? Venho recebendo algumas perguntas a respeito de Rodolfo, até consultas, né? Querendo saber sobre a vida pessoal de Rodolfo, sobre a vida amorosa, enfim. Então, assim, uma hora é Rodolfo com Juliette, outra hora é Rodolfo com Rafa Kalimann, daqui a pouco é Rodolfo com a Yane Freitas, ou então Rodolfo com Sara Andrade. Aí eu fico assim, gente, mas esse homem tem um harém, né? Isso é que a gente sabe, o que a gente não sabe, né? Graças a Deus, seu Rodolfo. Então a gente vai estar dando uma olhada. Então, eu vou dar uma pincelada, tá? Dele com as madames aí, que eu coloquei aí na capa, né? Do vídeo e vamos ver o que que sai, se tem alguma coisa com elas, né? Então vamos lá. Rodolfo, vamos ver. Futuro amoroso de Rodolfo, vida amorosa de Rodolfo. Vamos ver Rodolfo. Vamos começar com Rafa Kalimann, né? Que acho que é a mais antiga nessa turma. Então vamos ver. Rodolfo e Rafa Kalimann. O que há nesse momento e o que pode vir a ver no futuro. E a conclusão. Então, eu vou tirar três cartas. O que há nesse momento entre Rodolfo e Rafa Kalimann? Rodolfo e Rafa Kalimann. O que pode vir a acontecer? Opa. Entre Rodolfo e Rafa Kalimann. Absolutamente nada. A carta do quatro de espadas. E a conclusão dessa situação? Eita, rei de copas, vamos lá. Rodolfo, agora vamos por ordem. E Juliette, né? Que agora a gente. Primeiro foi Rodolfo e Rafa, né? Agora Rodolfo e Juliette. O que que acontece nesse momento entre Rodolfo e Juliette? Como vai se desenvolver essa situação entre Rodolfo e Juliette? Muitas dúvidas, muitas incertezas. E a conclusão dessa situação? É mais uma amizade, tá? Vou falar já já. Gente, mas tá tão claro que só Deus na minha causa que isso, pai. Agora sim, né? Tô perdida nessas claridades toda. Nossa. Vamos agora, Rodolfo e Sara Andrade. Vamos lá. Rodolfo e Sara. O que há entre Rodolfo e Sara? As cartas tudo virada. Ô, linda, não. Não gosto de embaralhar as cartas assim. Tudo bagunçada, não. Elas podem estar até de cabeça para baixo, mas tem que estar tudo virada. Aí não dá, né, Liz? Vamos lá. Vamos ver o que que o baralho nos traz sobre Rodolfo e Sara Andrade. Então aqui a gente já viu Rafa Kalimann, Juliette. E agora a gente vai para a dona Sara Andrade. O que há nesse momento entre Rodolfo e Sara? Vocês podem até estranhar, assim como eu estranho também, mas tem gente que já me perguntava sobre Rodolfo e Sara. O que há entre eles? A carta do julgamento. Vamos ver o que pode dar isso. A carta de um dois de copas. E a conclusão de Sara Andrade e Rodolfo. Coisa meio parada, tá? Deve ter havido algum envolvimento também entre Sara e Rodolfo, tá? Vamos ver agora entre Rodolfo e Ayane Freitas. Eu vou chegar pra cá, tá? Vou fazer ele e a Ayane aqui. Rodolfo e Ayane. Melhor fazer assim, né? Sara Andrade. Vai ficar mais bonitinho no vídeo, né? Eu estoque. Fala não, porque eu tô revoltada. Eu não queria nem fazer vídeo, gente, porque as minhas vão quebrar tudo. E eu só vou poder fazer minha unha amanhã, foi o dia que eu marquei lá. Tato, quebrou essa, tudo descascado. Eu odeio fazer vídeo com as mãos assim, desse jeito.
Eu não ia nem gravar, mas o dever me chama, né? Vamos lá. Rodolfo e Ayane Freitas. O que há entre os dois nesse momento? Rodolfo e Ayane. Não há nada. Tão distante um do outro. Ô, eremita, o que pode vir a ver e conclusão da situação entre Rodolfo e Ayane? Eita, estão até meio zangados, tá? Existe uma atração, sim, entre Rodolfo e Ayane, tá? Vou começar de baixo para cima agora, que nem a louca, tá? Vamos lá. Existe sim uma atração entre Rodolfo e Ayane, tá? Mas eles estão distantes e alguma coisa aí, eles tiveram algum desentendimento, alguma briga, tá? Vou esconder essas unhas aqui, tá, gente? Ninguém é obrigado a ver as unhas da lista tudo quebrado, tá? Mas já houve sim alguma coisa, porém nesse momento eles estão distantes um do outro, então não vejo nada concreto, não, tá? Rodolfo e Sara, aqui me fala de. É assim, gente, eles já tiveram até alguma coisa, tá? Também. Olha aqui. Mas existe um relacionamento do passado, a carta do julgamento, tá? Meio que prende, que atrapalha. Então eu não vejo uma concretização por enquanto entre os dois, não, tá? Mas eu vou até depois tirar uma carta para confirmar. Deixa eu tirar uma carta para confirmar de Rodolfo e Sara. Eles têm chance de ficar junto, Rodolfo e Sara Andrade? Não, vamos ver. Vamos lá. A carta dos enamorados. Tem outra pessoa ou outras pessoas, tá? A carta da família. Não, gente, a carta do dois de espadas, tá? Então aqui me diz assim: até existiu alguma coisinha aí entre os dois, tá? Mas a coisa não prosperou, não, tá? Olha, essas duas cartas aqui, tá? Existiam outras pessoas no caminho deles e a coisa não andou, não prosperou. O quatro de ouro já fala de algo parado. Então, houve um flerte, houve alguma coisa, houve uma conversa, houve encontros, tá? Houve sim, tá? Mas a coisa não foi pra frente. Rafa Kalimann e Rodolfo, ó. Gente, a carta das estrelas, quatro de espadas, nada mais vai acontecer entre eles. E a carta do rei de copas. O que isso quer dizer? Que na verdade, Rafa Kalimann foi aí aquele mais amor, tá? Foi um amor sincero, um amor verdadeiro, um amor profundo, tá? Mas as coisas entre os dois realmente acabaram. A quatro de espadas fala de algo que morreu, que congelou, que estacionou, tá? E que por enquanto não tem chances de ressuscitar, mas ela foi alguém que marcou a vida dele, porque Rei de Copas é aquela pessoa que ama profundamente, junto com a carta das estrelas aqui, tá? Ele ainda deve ter algum sentimento, alguma lembrança por ela, porque as estrelas falam de alguém marcante na vida, tá? Então, a Rafa realmente marcou a vida do Rodolfo. Juliette, Juliette é assim. Eles tiveram sim algumas aproximações, podem ter ficado, tá? Mas muitas dúvidas, tá? E a coisa rolou mais aí pro lado da amizade, do companheirismo, do trabalho, da parceria, tá? Então, para eles eu também não vejo um futuro amoroso, tá? De todo mundo que eu olhei aqui, a única pessoa que eu vi com envolvimento sentimental na vida de Rodolfo foi Rafa Kalimann. Ele realmente foi. Ele amou a Rafa Kalimann, tá? Então, por conta aí desse amor que ele teve, porque as outras a gente viu que houve alguns envolvimentos, aqui com a Yane uma atração, com a outra também uma parceria e um relacionamento, mas não andou. Enfim, vamos ver aqui, Rafa Kalimann e. Aqui diz que as coisas não andam, né, por enquanto. Mas vamos ver futuro de Rafa Kalimann, Rodolfo, Rodolfo e Rafa Kalimann. Nossa, as cartas estão pulando. Eita, vamos ver se tem aqui alguma chance de uma mudança, né, de uma reconciliação entre Rodolfo, Rodolfo. Toda vez que eu falo o nome dele, eu lembro daqueles filmes antigos de Rodolfo Valente. Não sei por que que eu lembro disso. Não sei de onde você tirou isso, mulher, eu, hein?
Vamos lá. Aí a carta tinha caído na minha mão, botei de volta, mas ela saiu de novo. Dois de espadas, as coisas bem paradas entre eles, tá? A separação, o distanciamento. Existe outra pessoa na vida de Rafa que ela tem um interesse, um rei de ouros, tá? Rodolfo e a Rafa, tem ainda possibilidade? Não, gente, não tem. A carta da torre, uma relação que se desestruturou, não tem condição de volta, não. Tá aqui, ó, no fundo do tarô. Olha, 10 de espadas. Foi alguém que marcou muito a vida dele. Ele ainda não encontrou ninguém que ele amasse, ou que ele sentisse, o que ele sentiu pela Rafa, tá? Com certeza não. Por isso que alguns jogos que eu já fiz deles dois, sai muito seis de copas, que é saudade daquilo que foi vivido, um amor que marcou o coração, com certeza, mas realmente a história deles não tem como reaver, tá? O dano, a desestrutura foi tão grande que a coisa realmente foi por águas abaixo. Então é assim, né? Já vi aqui que seu Rodolfo e seu harém, e não tem ninguém aqui para um relacionamento. Vamos ver. Futuro então amoroso, já que não saiu para ninguém, vamos ver o que as cartas trazem para Rodolfo, para a vida dele amorosa, né? Já que não é Rafa Kalimann, já que não é Juliette, não é Ayane, não é Sara, quem será então o universo que vem, né? Qual o futuro amoroso de Rodolfo, né? Vamos lá, Rodolfo, vamos escolher aqui o meio, vamos ver o que o tarô nos revela. Cavaleiro de Ouros. É, aqui disse que ele pensa assim, que ele já sofreu por uma relação que foi estável, tá? Show off. Então, assim, nesse momento, ele ainda chora uma pitanga derramada, tá? Nove de Pentáculos. Rainha de Espadas. E a carta do eremita. Então, assim, gente, eu vejo ainda, talvez esse ano, ainda o Rodolfo não vai. Não vejo ele com ninguém, não. Olha só. Saiu aqui a Rainha de Espadas e o Nove de Ouros para ele no final. O que que significa? O Nove de Ouros é aquela pessoa que gosta de estar sozinha, que curte a sua solteirice, tá? E que vai querer se envolver com mulheres do mesmo jeito, frias, racionais, que não queiram compromisso. Então, ele vai ter envolvimento, e sim. Com pessoas de personalidade assim, rainhas de espadas. Por quê? Porque ele quer um nove de ouros por enquanto, tá? E ele continua sem muitos compromissos. Então, assim, nos próximos meses aí, eu não vejo, tá? Vejo que ele ainda sente muito um relacionamento, tá? Quatro de paus fala até de casamento, que se foi, que se quebrou, cinco de copas, tá? Uma decepção que ele causou, né? Porque a gente sabe, né? Que foi aquela história dele com a Rafa. Porém, ele se arrepende bastante desse fim, ele se arrepende bastante dessa situação. Aqui diz que ele já até tentou uma reconciliação com Rafa, tá? Ele tentou, mas o corte profundo, com certeza a Rafa não quis. E ele ficou meio decepcionado. Então ele agora quer se restabelecer, tá? Do sofrimento. Ele ainda não encontrou ninguém para substituir o coração dele. Então vamos esperar, né? O ritmo dele, o destino dele, tá? Ainda não tem ninguém assim para envolvimento sério. Marlise tá dizendo que ele não vai pegar ninguém. Vai, né? Claro que ele não é bobo nem nada, né? Mas assim, para relacionamento, para dizer que tá gamado, que tá apaixonado, que arreou os pneus, vai demorar, tá bom? Então é isso, vamos torcer aí pro Rodolfo. Beijo, a gente vai atualizando quando vocês quiserem. Deixem aí nos comentários. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.